Enfim, acabou a full, né? Aí, graças a Deus, acabou a pavulha, não se fizer lá. Aí, se trabalhou, meti graças, madame. Ok. Eu vou passando. Eu tenho uma confusão mesmo. Lave. Lave. Aí foi escravo. Vai só casar com o crabo que você. Na rival, se o crabo ou a blata, só crabo. Não é só crabo. Já vou, bon appétit, madame. Oui. Bon appétit, oui. Bon appétit.